Aí, ó, o cara bateu o carro, você brigou com a namorada. Olha só a situação dele. Isso aí é um verdadeiro. Marinalva e Poliana. Olha o Marinalva depois que brigou com a Poliana aí, ó. A câmera parece estar perto, né? Olha o trabalho do bombeiro. Vai falar isso lá, cara.